Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Estou aqui mais uma vez com essa máquina de lavar roupas. Não faz nem um mês a gente fez uma limpeza nessa máquina e a mesma a gente desmontou novamente aqui, já está bem suja. Mas por que a gente desmontou? Porque a mesma já estava com vazamento, ou seja, o retentor estourou e prejudicou o rolamento e a mecânica da mesma. E também, bem aqui, ó, tinha uma roupa obstruindo a passagem de água, então a gente teve que desmontar ela por completo, tá? Então você olha essa aqui e vê que não tem nem um mês, já está suja. Imagina a sua máquina, que já está 1 ano de uso, 2 ou até 5 anos. Certamente vai estar bem pior que essa, tá bom?